Animadão, hein, David? Pois é. O André, você me ouve? André? Oi, Rubão. Eu estou te colocando de co-host, estou colocando você, estou colocando a Isa Ralho, vocês ajudarem o Manu, tá? Tá. Coloquei você, coloquei a Ralho. Vou colocar a Letícia também. Só falta o Manu entrar, né? Aí vocês ajudam ele, porque tem, o André está com dificuldade. O André está com dificuldade quando entrou o Manu. Pronto, acabei de admitir ele e a Emily. Beleza. Aí vocês. Peraí, põe o Manu como co-host, André. Bom dia, Tá. pessoal. Oi, Manu, tudo bem? Tudo bem? Ô, Manu, eu coloquei três alunos aí para te ajudarem, tá? Eles Tá. estão como co-host, conseguem tocar a reunião com você tranquila, tá? Tá Eu bom, então. vou ficar conectado, eu vou deixar meu computador aqui desligado. Vocês se divertem. Tá bom, então. Alô? Obrigado. Boa aula para vocês. Obrigado. Bom dia, pessoal. Bom dia. Bom dia, pessoal. Tudo bem? Vamos lá, né? É, a aula ia ser meio-dia, aí o Rubão me ligou, que o outro professor está tendo problemas técnicos, ele pediu para eu entrar agora. Então não reparem aí se eu estou meio de supetão, beleza? Bom, a ideia é que a gente fale hoje do humanismo, né, do momento de transição, né, com mais especificidade no sobre o Gil Vicente, tá? E que a gente já comece a falar de Camões, tá? Do Camões lírico, que é algo que é vastamente cobrado, principalmente na Unicamp. Bom, a primeira coisa que a gente precisa falar de humanismo é que humanismo não se constitui uma escola literária, tá? Então é importante que a gente saiba o conceito de escola literária. O que que é uma escola literária? A escola literária, ela surge, obviamente, dentro de um contexto histórico. Escola literária, ela é uma manifestação desse contexto histórico que vai se dar na literatura. Então, você tem, por exemplo, grandes movimentos artísticos que são macros. Exemplo, o romantismo, por exemplo. O romantismo é uma estética bem macra, né, bem gigantesca, que vai se desenvolver na música, vai se desenvolver um Chopin, por exemplo. Se você escuta Chopin, é música romântica. Vai se desenvolver na pintura, né? Se você pega os quadros do Victor Meirelles, os quadros do Pedro Américo, né? Os quadros da Missão Artística no Brasil de 1817, e vai se desenvolver na literatura. Se a gente for pensar Vitor Hugo, por exemplo, Victor Hugo, né? Se a gente for pensar nos escritores românticos do Brasil, né, na Mary Shelley, nos escritores ingleses. Então, escola literária é quando você tem um grupo de artistas que professam a mesma ideologia, né? Então, se eu pego, por exemplo, um romance romântico, sei lá, um romance romântico, um francês, um inglês, um alemão e um brasileiro. Provavelmente, se você não tiver nenhuma exceção, nenhum autor que funcione como exceção, todos esses romances vão falar do tema básico do romantismo, que é justamente a questão de nacionalidade, né? A defesa de uma cor local, a defesa do individualismo burguês, de uma nação. E é justamente esse link que os une,
essa ideologia que os torna uma escola literária, né? E isso vai acontecer no realismo, isso vai acontecer no modernismo, por exemplo. Se eu pegar os poetas modernistas da primeira geração, todos vão estar praticando o uso do verso livre sem rima e sem métrica, por exemplo. Por quê? Porque aqueles escritores professam uma ideologia. Se eu pegar os poetas neoclássicos, do classicismo, todos vão ter ali a figura do pastor, né? do falso pastor, do pastor intelectual. Então, isso é uma escola literária. Só que dentro da literatura, eu tenho alguns momentos que aparecem determinados escritores que não se filiam a escola nenhuma. E essa escola nenhuma, né, o que eu chamei de escola nenhuma, a gente costuma chamar de momento de transição. Né? Na nossa literatura brasileira, nós vamos ter um momento de transição, que é justamente o pré-modernismo, né, no final do século XIX. Na literatura de língua portuguesa como um todo, a gente vai ter um momento de transição fundamental, que é justamente o humanismo. E como que eu conceituo o humanismo? O humanismo seria aquele momento que se caracteriza pelo fim da Idade Média e início do Renascimento. Significa que, naquele período ali, surgiram escritores que apresentam características medievais e renascentistas, né, ao mesmo tempo. Tá? E isso acontece por quê? Porque as escolas literárias, elas não são estanques. Mesmo quando eu estudo, né, de uma escola para outra, quando eu estudo do barroco para o arcadismo, do arcadismo para o romantismo, do romantismo para o realismo, eu vou perceber que os escritores da escola que está se iniciando têm características da escola anterior. E os escritores da escola que está terminando têm características da próxima escola que vai se iniciar. Tá? Quando é que eu vou ter um momento de transição? Quando esse período de mudança, esse período de transição, ele se estende um pouco mais, tá? Obviamente, se a gente for pensar em romantismo, em realismo, ou em barroco, em arcadismo, eu vou ter um período temporal aí de 30, 40 anos, que inicialmente a gente pode achar até que é muito tempo, mas para a história, para a literatura, 30, 40, 50 anos é quase nada. Se a gente for pensar em momento de transição propriamente dito, esse período acaba sendo maior, que é o que vai acontecer no humanismo. Eu vou ter uma cultura que veio da Idade Média, que é a cultura das novelas de cavalaria, dos teatros medievais, né, das cantigas. E, ao mesmo tempo, eu vou ter um momento de transformação, que vai ser o Renascimento. E é engraçado isso, porque eu estava falando com um amigo meu até isso, sempre após momentos de transição, ocorre um grande renascimento, né? E eu estava falando com ele justamente sobre essa questão da pandemia, e eu estava lendo Decameron, do Boccaccio. E o Boccaccio escreveu Decameron num período de transição, que é o humanismo, né? E do que trata o Decameron? É um grupo de pessoas que está em quarentena, né? Acho que até já falei disso, em meio à peste negra. Então, eles não podem sair de casa, porque a peste negra está assolando
toda a Itália. E aí, para passar o tempo, eles começam a contar histórias. Né? O Decameron é justamente essas histórias que são contadas. E logo a seguir a esse período, né, de peste negra, nesse período de crise profunda, veio o Renascimento. E aí eu estava pensando, né? A gente está vivendo um período de pandemia que vai se seguir a uma crise econômica enorme. A gente está no início do século, né, 21, a gente está na segunda década do século 21. Então, provavelmente, a gente vai ter aí, talvez, né, um renascimento, um novo renascimento, que vai estar ligado à questão digital, à questão tecnológica, né, a todo esse momento de transformação. E eu acho que isso vai acontecer lá para os idos de 2050, 2060, que a gente só vai conseguir perceber realmente como que se caracteriza a cultura, a literatura desse período. Mas o período de transição que nos interessa é justamente esse período de transição, que está aí na página 230, que começa em Portugal, né? A gente vai falar de Portugal, obviamente, em 1434, né? Quando Fernão Lopes é nomeado cronista-mor da coroa portuguesa, e termina em 1527, tá? Quando o Francisco Sá de Miranda insere a medida nova, né? O uso do soneto, tá? E o que nos interessa saber? O que aconteceu do ponto de vista literário nesse momento de transição? Né? Quais foram as manifestações históricas e principalmente as manifestações literárias que se desenvolveram nesse período? A gente vai ver que nós teremos, né, como eu vou falar de cada uma delas, a presença da poesia palaciana, a prosa historiográfica, que não cai no vestibular, você só estuda quando faz um curso de letras, por exemplo, mas o que mais nos interessa é o teatro do Gil Vicente, né? O teatro vicentino. E por que que o Gil Vicente vai nos interessar? Porque depois, quando o Brasil foi descoberto aqui no século XVI, e quando começar, a partir de 1530, o processo de colonização, através da Companhia de Jesus, o nosso padre José de Anchieta fará uso de um teatro pedagógico, né? O teatro de catequese, para promover uma catequização dos índios. E qual é a fórmula teatral que o Anchieta vai utilizar? O teatro vicentino, né? Ele vai utilizar justamente os autos, né? E a gente vai falar um pouquinho do alto da barca do inferno. Vocês já devem ter lido em algum momento, né? Não sei se vocês já leram o alto da barca do inferno. Já ouviram falar, pelo menos? Eu ouvi falar, mas eu nunca li. Já ouviram falar? Então, durante muito tempo ele caiu na FUVEST. Há uns 3-4 anos ele saiu da lista da FUVEST. Mas ele estava lá firme e forte, era uma peça pequenininha, que tinha figura do anjo, do diabo, né? E a gente vai falar um pouquinho dele, tá? Que é o mais importante aí dentro desse momento de transição. Outros autores irão surgir. O Shakespeare, por exemplo, ele vai aparecer também dentro desse contexto humanista. O Dante Alighieri, que escreve a Divina Comédia, tá? E há até uma discussão, né, na Letras, né, que os professores sempre falam, que o Gil Vicente, o teatro vicentino, ele é superior ao teatro shakespeariano. O azar do Gil Vicente é porque o teatro dele é todo em língua portuguesa, né? Ao contrário do teatro shakespeariano,
né, principalmente das comédias shakespearianas, porque a língua inglesa tem hoje uma projeção que o português não teve. Se o português tivesse hoje a projeção que a língua inglesa tem, com certeza o Gil Vicente seria mais conhecido, porque o teatro do Gil Vicente tem inovações que o teatro shakespeariano, as comédias do Shakespeare não tem. Se você lê as comédias shakespearianas, os textos, você vai ver que o Shakespeare, ele praticamente copia os artistas, os dramaturgos da comédia da arte e copia os teatrólogos da antiguidade clássica, quase todos, Plauto principalmente, está tudo ali. Tá? Mas o início aí do humanismo. Então, o humanismo é um momento de transição entre o final da Idade Média e o início do Renascimento. Tá? Para muitos autores, o humanismo não é um movimento, não é uma escola, mas um momento literário em que é marcada a transição entre a mentalidade medieval e a mentalidade renascentista. Então, isso significa o quê? Repetindo, que os textos do período têm características medievais e características renascentistas. Tá? A nossa função é justamente tentar refletir e identificar essas características. O que, que o teatro do Gil Vicente, que é o que mais aparece ou aparecia, né, nos vestibulares, né, tem de medieval? O que o teatro do Gil Vicente tem de renascentista? Vocês conhecem o Auto da Compadecida? Sim. Do Ariano Suassuna? Uhum. Então, o Ariano Suassuna, ele brinca um pouco com essa ideia de auto, né? O Auto da Compadecida tem alguns elementos ali renascentistas e tem elementos medievais, a questão religiosa, só que a sacada do Ariano Suassuna é que ele leva esse tipo de teatro para o Nordeste, né? E aí ele faz aquela comédia, mas os personagens são alegóricos, você tem uma crítica à sociedade, você tem a questão da religiosidade, enfim. É no humanismo que se desenvolve o teatro português. Então, por que a gente estuda o humanismo português? Por conta do Gil Vicente. Porque é no humanismo que vai surgir a figura do Gil Vicente. Figura essa que vai ser importante para todo o teatro que vai se desenvolver depois desse período. Tá? O momento histórico do humanismo é um momento de consolidação do Estado Nacional Português. A gente sabe que um pouco depois, no contexto das grandes navegações, Portugal ele vai se tornar o centro do mundo por conta de alguns fatores. Na verdade, acho que são três fatores, né? A posição geográfica privilegiada ali, Portugal, né, de norte ao sul, está de frente para o mar. A centralização política, ou seja, Portugal já é um Estado absolutista, já é um Estado nacional, e o desenvolvimento da escola náutica, a escola de Sagres. Esses são os fatores que fizeram Portugal ser o centro do mundo no século XVI, né? Isso vai ser mostrado, obviamente, nos Lusíadas. No que diz respeito ao humanismo, é um momento justamente em que Portugal está se consolidando como Estado Nacional, principalmente com a Revolução de Avis, que vai de 1383 até 1385, que marca o início dessa dinastia. Esse é um período, pessoal, que é muito discutido para quem vai prestar Unicamp, num romance do Saramago, que é a história do Cerco de Lisboa. Tá? A história do Cerco de Lisboa vai abarcar justamente esse período aí, né? A dinastia de Avis,
a tomada de Lisboa pelos árabes, né, as guerras, né, esse momento aí que o Saramago vai discutir. O que nos interessa, no entanto, para falar de humanismo, é a produção literária desse período. Tá? Então, eu vou ter três tipos de produções. Eu vou ter a poesia palaciana, olha o resquício do trovadorismo, né? A herança trovadoresca. Né? A poesia, uma poesia que vai se desenvolver nos palácios medievais, a prosa historiográfica, ou melhor, as crônicas dos reis, né? Então você vai ter o Fernão Lopes, que vai ser o cronista mor do período, que vai ter a responsabilidade de imortalizar a história dos reis, e no finalzinho desse momento de transição, o surgimento do teatro de Gil Vicente, tá? Com seus autos, com as suas farsas, e a gente vai falar o que é cada um, né, dessas expressões aí. Primeiro, a poesia palaciana. É no humanismo que você tem a separação da poesia e da música. Então, o que prevalece na Idade Média? Sobretudo, as poesias trovadorescas, as cantigas. E nós já sabemos o quê? Que as cantigas, as líricas ou as satíricas, as cantigas de amor, de amigo, de escárnio, de maldizer, eram poemas musicados. Você tinha a figura do trovador que estava ali recitando as suas trovas, acompanhados de instrumentos musicais, da guitarra elétrica, né? A gente falou daquele dia, né? No humanismo, você começa a ter uma separação da música e da letra. Essa separação ela vai ganhar força total no Renascimento. É no Renascimento, com Petrarca, que é o poeta italiano, principalmente com Petrarca, que você vai ter uma separação total da música, né, do instrumento musical e da letra. Né? Quando o Petrarca começar a usar e abusar do soneto, que é a medida nova. E aí a gente tem que pensar, o que que vai substituir o instrumento musical? A rima, o ritmo, né? A métrica, né? Por isso que o soneto você vai ter aquela marcação, dois quartetos, dois tercetos, a rima, rima rica, rima pobre, né? Você vai ter poemas decassílabos, aquilo tudo, tá? Então nós temos aí a poesia palaciana, que é resquício ainda da trovadoresca. E é neste momento, tá, que a música se separa da poesia, se separa da letra. Aqui uma coisa que é importante, pessoal. Até então, o que que era reconhecido como arte literária? O gênero épico, a Ilíada, a Odisseia, e o gênero dramático, né, a comédia e as tragédias. A poesia era vista, era tido como um gênero menor. É a partir deste momento do humanismo, e principalmente a partir do Renascimento, que a poesia vai ganhar status de gênero literário. Né? Aí você vai ter o estabelecimento do gênero lírico, né? A poesia, né? O pessoal não vai falar mais com desdém, porque o pessoal falava. Então, você tem um poema, né, um texto épico, temos uma tragédia grega, temos uma comédia do Plauto e temos os poemas. Né? Agora, o poeta começa a ter força, né? Começa a ter reconhecimento. Então, esse momento de reconhecimento ele começa aí no humanismo
e vai ter o seu ápice no Renascimento, como eu disse, com o Petrarca e, para nós, depois com Camões. Né? Camões vai ser o grande poeta do período. Então, na poesia palaciana, a poesia, quando eu digo poesia, tá? A letra, a palavra, se separa da música. É importante dar destaque, nesse período, à figura do poeta como conhecemos hoje. Então, é a partir desse momento que surge a figura do poeta mesmo, né? O poeta, né? Aquele poeta do Drummond, que está ligado à boemia, que vive escrevendo. Então, é a partir desse momento, né? O poeta, né? Que é um fingidor, o poeta que tem como objeto de trabalho as palavras, né? Então, eu posso considerar que é na poesia palaciana que nasce a figura do poeta como a gente conhece até o dia de hoje. O tipo de poesia que vai se desenvolver na poesia palaciana é a chamada medida velha. O que, que é a medida velha? São poemas escritos em redondilha. Então, você vai ter a redondilha maior e a redondilha menor. Qual a diferença? A redondilha maior são poemas compostos com 7 sílabas métricas. Isso é uma redondilha maior. Então, você tem lá, né? O poema é escrito e cada verso tem 7 sílabas métricas, né? Sonoras. E você tem a redondilha menor, que são poemas com 5 sílabas métricas, tá? Então, é o tipo de poesia que vai ser utilizado dentro dos palácios. Quando é que vai surgir a medida nova? No Renascimento. Então, percebam que é uma evolução, né? Primeiro, o texto poético deixa de ter o instrumento musical, continua sendo elaborado com rimas de 7 e 5, né? Chamado de medida velha, e depois é somente no Renascimento, né, que vai surgir a medida nova, o soneto, que é 2 quartetos e 2 tercetos. Usa-se a chamada medida velha na poesia palaciana. Está claro aqui a diferença, pessoal, dessa poesia, de como ela é diferente daquelas trovas, das cantigas de amigo e de amor? Está claro isso? Sim, mano, mas tenho duas perguntas. Diga, vamos lá. Quando você falava das escolas literárias, os nomes atribuídos, por exemplo, romantismo, naturalismo, eles são atribuídos posterior à escola. Posteriormente. Tá. Outra coisa. Ah, quem tá? Isa! Agora que eu tô te vendo. Beijo. Beijo. Qual é a diferença de poema e poesia? Nossa, isso é uma discussão assim, tipo, nossa, difícil. A poesia... Pensando no vestibular. Eu acho que isso nunca vai cair, porque até hoje quem é da área de literatura, né, quem estuda literatura, não chegaram a um consenso. O que a gente ouve lá na Faculdade de Letras é que a poesia é uma expressão mais macro e o poema é a ferramenta dessa expressão. Percebe? Né? A poesia é macro e o poema é micro. Né? Tanto que um filme pode ser poético sem necessariamente fazer uso de poesia, de poemas, melhor dizendo.
Quando eu falo poema, eu estou falando daquela estrutura mesmo, né? Eu estava até lendo aqui hoje, né? Estou falando de poema mesmo, estou falando de, né, os poemas do Drummond, o soneto, uma ode, uma écogla, né, uma elegia, né? Aí é poema, o poema escrito, né? Mas a poesia, ela tem uma concepção maior. Um filme, ele é poético, né? Uma música é poética, uma peça de teatro, uma fotografia. Não sei se vocês estão vendo ali um quadro meu, né, maravilhoso, James Dean, a Merlin, é poesia, né? Eu posso falar que isso é poesia, né? Que isso é poético, melhor dizendo, né? Então, a poesia, eu pelo menos vejo assim, né? A poesia é algo macro, e o poema é algo micro, porque está mais ligado a essa ideia de texto escrito, de verso, rimado, né, feito em estrofe, essa divisão. Uma outra coisa que você mencionou é sobre a nomeação. A nomeação é sempre póstuma mesmo. Tá? Por isso é tão difícil da gente nomear o momento presente. Né? Como é que a gente nomeia? Ah, nós estamos em literatura contemporânea. A gente tem alguns indícios. Então, o que caracteriza a literatura contemporânea brasileira? Então, por exemplo, a estética da pobreza e a estética, por exemplo, da violência. Né? Então, você tem, tanto no cinema e na literatura, isso vai ser muito forte também, textos que vão falar justamente da miséria do homem, da violência, da fome, né? Uma outra característica da literatura contemporânea, literatura de autoajuda, por exemplo. Ah, sim. Né? Que é bastante forte. Agora, como que isso vai ser nomeado? A gente só vai saber daqui a 20, 30 anos, né? Por isso que, por exemplo, escritores como Paulo Coelho, não sei se alguém gosta, né? O Paulo Coelho está aí na batalha para ser reconhecido e ele não é reconhecido ainda, né? Não conseguiu entrar na Academia Brasileira de Letras, porque a literatura, infelizmente, tem esse péssimo hábito de reconhecer o autor somente depois que ele morre, né? O reconhecimento, a canonização vem depois que ele está morto. Poucos autores, eu acho que o Drummond e o Machado, vivenciaram o reconhecimento em vida, sabe? Mas a maioria, né, o cara tem que morrer para... O próprio Shakespeare, por exemplo, não teve o seu reconhecimento em vida. O Camões, por exemplo, não teve o seu reconhecimento em vida. Ele terminou a vida dele com uma pensão do rei e quando ele morreu, ele foi enterrado numa cova rasa cheia de cal, né? De maneira quase anônima. Então, assim, a literatura só reconhece depois. Agora, como que vai ser essa literatura? Então, hoje, por exemplo, o teatro shakespeariano, que também é um teatro humanista, por exemplo, ele nasce nas coxias. Você tem lá, não é hotel, aquelas paradas onde as pessoas ficavam esperando. Não é hotel o nome, gente. Hotel é o nome. Hospedaria? Hospedaria, né? Então, o que acontecia? O que o Shakespeare fazia? As mulheres. Vocês assistiram Shakespeare Apaixonado? Sim. Não, né? Fala Sim. muito disso. As mulheres não podiam, né, encenar, né? Eram homens que se vestiam de mulher. Então, o que o Shakespeare fazia? Você tinha as hospedarias, então, para ganhar dinheiro, então você tinha as pessoas que estavam lá na hospedaria esperando para sair, e você tinha atrás das hospedarias um local onde ficavam os cavalos, né? E ali ficava várias pessoas esperando, né? Empregados e tal. Então, para ganhar algum dinheiro, o que o Shakespeare fazia? Montava as peças dele ali, naqueles currais ali, né? E ganhava algumas moedinhas.
É, por isso que no teatro, não sei se vocês já viram, quando você vai ao teatro, numa peça, os atores, antes da peça começar, gritam merda. Já viram isso? Eles se juntam e falam merda, né? Que é um mantra. Por que merda? Porque justamente o teatro shakespeariano nasce no meio do cocô dos cavalos. O que aconteceu é que esse teatro shakespeariano começou a ganhar fama, a ficar conhecido, que chamou a atenção da rainha, né? Até que ela vai lá, né? Está lá no Shakespeare apaixonado, né? Assiste uma exibição do Romeu e Julieta, acha bastante triste, né? Aí ele cai nas graças da rainha Elizabeth, não sei qual. Aí ela fala para ele: nossa, você fez uma peça muito triste. Você não pode fazer uma comédia, uma peça, uma história de amor com um final feliz? Onde ele vai e escreve Noite de Reis, né? Um pouco depois, que é justamente o que é mostrado no filme. Então, assim, a literatura tem esse péssimo hábito de canonizar. Hoje, se o Paulo Coelho não é reconhecido, né, a gente olha assim com desdém, né, nossa, literatura de autoajuda, né, o Alquimista, Brida, ou pega um Harry Potter e olha assim, né, não tem, né, mas daqui a 20, 30, 40 anos, provavelmente ele vai ser canonizado, né? A literatura sempre faz isso. Mas a nomeação da escola é dada sempre depois mesmo, né? Obrigada, Manu. Beleza? Então você tem a chamada medida velha. As poesias desse momento são construídas com duas medidas básicas. 5 sílabas poéticas ou 7 sílabas, tá? 5, redondilha menor. 7, redondilha maior. Isso será modificado com o Dolce Stil Nuovo de escrita, trazido por Sade Miranda, tá? Também de um poeta chamado Santino, que vai ser chamado de medida nova, que é o que a gente conhece, que é o soneto, né? Baseado num poema um pouco maior, que é chamado de canção, né? Que é onde vai surgir o soneto, que é aquela estrutura poética clássica que a gente conhece, de 2 quartetos e 2 tercetos, totalizando 14 versos decassílabos. Então, aí você vai ter a poesia palaciana. Depois nós temos a prosa historiográfica, chatíssima. Nossa, na faculdade é muito chato ler isso. A prosa historiográfica de Fernão Lopes, né, que são documentos históricos sobre o cotidiano dos reis, né, de Portugal, né, são narrativas que versam sobre os acontecimentos cotidianos dos reis, né, por isso que tem força documental, porque funciona como um documento histórico mesmo, né, como para guardar a memória, digamos assim, né. E aí a gente vai ter o Fernão Lopes, tá? Com a prosa historiográfica, as crônicas de Fernão Lopes, que vai aparecer, gente, no canto terceiro dos Lusíadas. Já ouviram falar da Inês de Castro? Né? Aquela expressão famosa, né? Agora Inês é morta, né? Dom Pedro vai para a guerra, se apaixona por uma camponesa, ele se apaixona por uma camponesa e depois ele vai para a guerra e aí o rei e a nobreza não aceita que o futuro rei esteja apaixonado por uma camponesa e matam a Inês. Aí ele volta, ela está morta, aí ele pega o corpo dela, né, veste ela de rainha e obriga todo mundo a beijar a mão dela. Daí veio a expressão, agora Inês é morta, né? E esse relato da Inês de Castro, que mistura ficção com história, o Camões, ele pegou justamente dessas crônicas do Fernão Lopes,
né, dessas histórias aí, que foram guardadas, preservadas nesses documentos históricos, tá? Isso nunca caiu no vestibular, então você não precisa se preocupar, tá? Nunca vi nem o Nesp, nem Enem, nunca vi, tá? O que você precisa se preocupar, sim, para Enem, o que você precisa se preocupar, sim, para o Nesp, para as federais, é o Teatro Vicentino. O Teatro Vicentino você tem que se preocupar. Você tem que saber como ele se estrutura, as formas de expressão do Teatro Vicentino e quais as peças principais, tá? Então tá aí, ó, o Teatro Vicentino, que é o que a gente vai falar agora. Até agora, alguma dúvida? Não? Beleza? Então vamos lá. Durante a Idade Média, a atividade teatral em Portugal se resumiu aos momos, a remedilhos e entremeses, breves representações de caráter religioso, satírico ou burlesco, herança lá do trovadorismo. Sabe aquelas apresentações de caravana que vai de palácio em palácio, né? Algo burlesco? Vocês já assistiram os filmes do Fellini? Já ouviram falar do Federico Fellini, Noites de Cabiria, A Estrada da Vida, o Teatro Mambembe, sabe? Que vai de castelo a castelo, de região a região. Então, o que se tinha era muito isso, tá? Um teatro de índole popular. Manu... Por isso que, só um minutinho, por isso que o Ariano Suassuna é tão importante. E quando a gente pensa num Alto da Barca do Inferno, você tem a espécie de um teatro que tem uma estrutura simples, prontinha para ser desenvolvida dentro do sertão nordestino. Né? Se você pegar as peças do Ariano Suassuna, é esse teatro burlesco, né? O Santo e a Porca, o Santo e a Porca, né? Esse tom mambembe. Diz, Cisa. Então, eu queria saber se os autos foram para substituir o entretenimento da época que eles cantavam as cantigas e tudo mais para os nobres. Sim, mas tem que ter cuidado nessa afirmação, porque o alto sempre vai ter um viés moral. Uhum, igual o Alto da Barca do Inferno. É o Alto da Barca do Inferno. Então, tinha o viés de entretenimento, sim, era forte, como acontece com o Alto da Barca do Inferno, mas o pressuposto do alto é o tom moralizante. Aí você pode falar assim, então eu não tinha peça de teatro sem tom moralizante? Tinha as farças. Né? A farsa de Inês Pereira. Né? Aí você tem o escracho mesmo, o deboche, a crítica direta à sociedade da época. Mas os altos, em geral, quando a gente fala em alto, sempre tem o tom moralizante que vai, se você está dentro de um contexto medieval, vai descambar para o religioso. Inclusive, o Anchieta, quando ele está aqui no século XVI, ele vai encenar o Alto de São Lourenço, a partir dos altos medievais. E o alto, né, na festa de São Lourenço, por exemplo, é um alto de tom religioso. Você tem uma religiosidade ali muito forte. Essa seria a diferença entre o alto e uma farsa. São peças de teatro curtas, só que uma é moralizante e a outra não. Né? A outra é mais crítica. Tá? O que não impede... E aí, quem é que perguntou? Renata. Renata. E aí a grande sacada do Gil Vicente. Por que que ele é tão valorizado? Porque o que que ele faz? Ele pega um alto que é religioso, que é moralizante, e faz uma crítica.
a sociedade, através dos tipos alegóricos, né? Através da prostituta, do pobre, do pagão, do contador. Gente, só um minutinho, só vou ligar na tomada ali que a bateria do meu celular do... tá acabando. Pronto, desculpa. E aí a grande sacada do Gil Vicente foi justamente essa, foi inserir o elemento cômico e o elemento crítico no seu teatro. O teatro vicentino, né, de índole popular, caracterizava-se por uma linguagem, temas e forma de encenação acessíveis ao povo. Gente, é aquilo que a gente não vê aqui em São Paulo, né, mas no Nordeste tem muito isso. É o teatro Mambembe que vai de cidade em cidade, sabe? O grupo teatral chega, né, na carroça e monta a peça no meio da praça, sabe aquela coisa? Era esse tipo de teatro que a gente tinha, né, acessível ao povo. E às vezes com a sua direta participação, né, o povo participava também. Na origem desse teatro aí, medieval, que vai originar o teatro vicentino, nós tínhamos o teatro profano, que fazia uma crítica à Idade Média, né, aos mistérios e milagres da Igreja Católica. As manifestações do teatro religioso é então predominante. Então, assim, o alto propriamente dito, como eu acabei de falar, ele é moralizante. Religioso. A grande sacada do Gil Vicente é começar a questionar essa religiosidade. Né? Como assim o padre entra na barca do diabo, não entra na barca do anjo? Como assim quem entra na barca do anjo é o pobre que morreu de cagamerdeira e vai para o céu, né? Então, como que ele ousou, né? É o que mostra, por exemplo, como eu falei, o Auto da Compadecida. O Auto da Compadecida é uma versão nordestina do Auto da Barca do Inferno. Você tem a Nossa Senhora de um lado, você tem o Diabo do outro e você tem os tipos sociais, né? A mulher adúltera, o cangaceiro que mata, né? O corno, o padre, já assistiram, né? O padre corrupto. E quem é que é salvo? Os dois malandros, pobres, fudidos, né? O Chicó, né? Eles que são salvos pela Nossa Senhora. Então, assim, a grande sacada, claro que se eu for pegar o teatro do Anchieta, isso não vai ter, né? Do Anchieta, o maniqueísmo vai estar perfeito. De um lado, São Lourenço e os santos católicos representando bem, e de outro lado, os índios e as suas culturas representando o mal. Né? Mas o Anchieta está fazendo um teatro pedagógico ali de catequização. Mas se você pegar o Gil Vicente, por exemplo, no Gil Vicente, esse elemento de inovação, de crítica à Igreja vai ser bastante evidente. Tá? Assim definido, o teatro popular chegou a Portugal pelas mãos de Gil Vicente, inspirado no exemplo, né, de um espanhol chamado Juan de la Cina. Você pode depois entrar no YouTube, tem várias musiquinhas do Juan de la Cina que são bem interessantes. Então, vamos entender. O que nós tínhamos no humanismo? A poesia palaciana, tá? Que era feita dentro dos palácios. O que, que caracterizava essa poesia? A separação da música e dos poemas. De que maneira essa poesia era feita? Através das redondilhas maiores e das redondilhas menores. Nós tínhamos também nesse período
a prosa historiográfica direcionada aos reis, para imortalizar os feitos dos reis, e nós tínhamos os teatros populares, que eram teatros acessíveis, né, que o povo tinha acesso, feito para o povo. Esses teatros, é desse teatro popular, é desse teatro mambembe, simples, curto, né? Se você for ler O Alto da Barca do Inferno, a peça é curtinha, né? É, muitos usavam palavrão, por exemplo, né? É desse teatro simples que vai surgir o teatro vicentino. E qual o elemento que o Gil Vicente vai colocar que vai ser fundamental? Vai ser justamente a crítica à nobreza, né? A crítica aos tipos sociais. Essa é a grande inovação. Ele vai pegar uma forma de teatro que é o alto, que é moralizante, né? Você está na Idade Média, obviamente você tinha que defender a moral e os bons costumes, e ele vai ousar, né, ao fazer uma crítica à sociedade da época. Gil Vicente nasceu... Oi, pode Desculpe, falar. Desculpe, considerando o contexto do feudalismo nessa época, certo? E, uhum. E a hegemonia da igreja cristã. Isso era... É intolerável, né? Essa peça teatral, tipo... Como que ela... Ele foi reprimido? Então, o que era engraçado é que muitos padres assistiam às peças e viam encenados eles mesmos e riam de si próprios. Né? Só que você tem que levar em consideração que o teatro vicentino ele surge já no final da Idade Média. Por isso que é um momento de transição. Então, a Igreja Católica não tinha tanta força de cerceamento, de proibição, como ela tinha no auge da Idade Média. Então, uhum. Por isso que isso acontecia. Né? Mas eles assistiam a si mesmos e riam de si próprios. Né? Por isso que isso faz do teatro de Gil Vicente grandioso nesse sentido. Uhum. Né? Mas provavelmente essa crítica existia também, mas você tem que levar em consideração onde eram apresentados esses teatros. Eram nas ruas. Uhum. Né? Não era apresentado dentro dos castelos medievais propriamente ditos, dentro de um mosteiro católico. Né? Era apresentado na rua, para o povo. Né? Era algo mambembe. Então, teoricamente, você tinha mais liberdade. Né, de atuação, de fruição. Né? Não era dentro do mosteiro ali de São Bento, fechado. Né? Então, mas era engraçado que os próprios, mesmo assim, os próprios religiosos assistiam às peças e riam de si próprios. Vale a pena assistir também um filme que é desse período, um pouco... que mostra isso, Os Contos Proibidos de Marquês de Sade, não sei se vocês já viram, também um pouquinho desse período, né? O Sade fala um pouco desse momento. Né? O Nome da Rosa também vale a pena fazer uma leitura, fala um pouco desse momento. Tá? Então, Gil Vicente, ele nasce, coitado, em 1465 ou 1466, quer dizer, já está bem no final da Idade Média, né? E morreu entre 1536 e 1540. Iniciou o seu teatro a partir de 7 de julho de 1502. Então, quer dizer, quando ele inicia o teatro dele, o Brasil acabou de ser descoberto. Ao entrar na câmara da rainha Dona Maria de Castela, que acabara de dar à luz ao futuro Dom João III. Lá ele declama em espanhol o monólogo do vaqueiro, também chamado Alto da Visitação. Né? Afinal, ele fez uma visita. Como os impressionasse vivamente,
Os monarcas lhe pedem que recite de novo a peça na ocasião de Natal. Em vez de o fazer, representa um outro alto, conhecido como Pastoril Castelhano. Confirmado o êxito, daí por diante, ele leva seu teatro de feição extremamente popular, então era um teatro feito para o povo, até 1536, quando encena Floresta de Enganos. Escreveu 46 peças teatrais, é muita peça, né? Entre satíricas, místicas, medievais, renascentistas, comédias, farsas, das quais se destacam a trilogia, né, das Barcas, O Alto da Alma, a trilogia da Barca, Farsa de Inês Pereira, Quem Tem Farelos, Juiz da Beira, O Alto da Fé, Alto da Índia e O Alto da Lusitânia. Mas a grande obra-prima do teatro vicentino é O Alto da Barca do Inferno. Tá? Conceito de alto. Vamos lá. Alto é uma designação genérica cuja finalidade é tanto divertir quanto instruir, tá? Mais especificamente, instruir, por conta do caráter moral. Por isso que o alto vai ser tão importante para o José de Anchieta, porque é através dos altos que ele vai promover nos índios um processo de catequização, uma vez que os índios não sabem ler nem se escrever. Então, como é que eles vão se converter à fé cristã? Através do teatro. E o teatro se trabalha com imagem, no teatro se trabalha com som. Né? O teatro, você não precisa saber ler e escrever. Né? Então, por isso que vai ter uma força enorme entre os índios. Tá? Então, o teatro, o alto, ele servia tanto para divertir quanto para instruir. Seus temas podiam ser religiosos ou profanos. Na sua maioria, eram religiosos, tá, gente? Sérios ou cômicos. Devem, no entanto, olha o que eu falei, guardar um sentido moralizador, tá? Mesmo quando é para divertir, tem que ter uma moral ali. Ou seja, tem que mostrar que ser corrupto não vale a pena. Né? Tem que mostrar, por exemplo, que o adultério não vale a pena. Tem que ter um fundo moralizante. Do mesmo modo, as farsas. Vocês leram Bem Amado já? Já ouviram falar? O Bem Amado é uma farsa sociopatológica sobre a sociedade brasileira. Ali você tem um teatro, tem a mesma premissa. É uma peça curta, de fácil acesso, tá? Não tem o viés religioso, mas você tem uma farsa ali que é construída, né? Uma mentira, né? No caso, a mentira do Odorico Paraguaçu, tá? Mas tem também o tom moralizador. O teatro vicentino não foi escrito em prosa, mas em versos. Vocês conhecem O Alto da Barca do Inferno? Vocês já assistiram alguma montagem do Alto da Barca do Inferno? Eu tiveram a oportunidade de assistir? Sim. É que agora, já? É bem legal, né? A figura mais interessante é a figura do diabo, né? O anjo é um chato, né? O pobre lá, sem nada, que morre de tanto cagar, ele é a figura mais interessante. E a figura do diabo, né? Mas a estrutura é uma estrutura simples. De um lado, você coloca, bem maniqueísta, de um lado a barca que tem o anjo, de outro lado a barca que tem o diabo. Aí entra um personagem,
que é a representação alegórica da sociedade. Então, a prostituta. Aí ela vai primeiro na barca do anjo. Aí o anjo fala, não, aqui você não vai, você pecou. Aí fala todos os pecados dela. Aí a rejeita. Depois ela vai no diabo, o diabo dá graças a Deus, de maneira irônica, e aceita, fica aqui. Aí depois vem um outro, vem o padre, corrupto. Vai no anjo, o anjo rejeita. Depois vai no diabo, o diabo aceita. Aí depois vai o juiz. O anjo rejeita, o diabo aceita. Então você tem essa estrutura bem simples, né? Bem maniqueísta, tá? O teatro não foi escrito em prosa, foi escrito em versos. Olha o resquício medieval, né, do trovadorismo ainda. Por isso é poético. Adotava predominantemente o verso redondilho maior ou menor, de origem popular e medieval. Né? Então, já caiu muito isso na FUVEST. Né? Você tem uma peça de teatro que é escrita em poemas. Explique, por conta dos resquícios medievais. Né? Por isso que você tem um texto teatral ali totalmente poetizado. Tá? Possui muitas ressonâncias no Brasil, dentre as quais se destacam as peças didáticas do José de Anchieta, tá? Com o Alto de São Lourenço, o Alto na Festa de São Lourenço, tá? Morte e Vida Severina, que é lindo, gente, que é um Alto de Natal, tá? O João Cabral de Melo Neto, ele era diplomata, né, pernambucano, ele volta para o Brasil e ele descobre que a mortalidade infantil no Nordeste era maior do que alguns países da África. E aí ele vai para o Rio de Janeiro, encontra com uma amiga dele, Maria Clara Machado, e eles discutem sobre isso. E a Maria Clara Machado pede para ele, vamos fazer alguma coisa? Eu queria que você escrevesse para mim um alto de Natal. Aí o que, que ele faz? Ele pega e escreve Morte e Vida Severina. Já ouviram falar, né? Que é uma peça de teatro belíssima, que narra a história de um nordestino, o Severino, né? E ser nordestino, esse Severino, que sai, né, do interior do sertão rumo à cidade, acompanhando o rio Capibaribe, né, que está secando, né, e acompanhando as mortes, né, do nordestino. Então, por isso que é Morte e Vida Severina, né? Ser no destino é ser severino, é sofrer, é viver na miséria, é viver na pobreza. E aí ele faz esse conto de Natal belíssimo que o Chico Buarque de Holanda depois pega e musica. Ele pega os poemas e faz, né, transforma em série a música, né, e faz um trabalho belíssimo. Então você tem a Morte e Vida Severina, João Cabral de Melo Neto, e mais conhecido, né, tem filme também, né, o filme é bem famoso, o filme ganhou, se não me engano, ganhou vários prêmios, concorreu ao Globo de Ouro, né, o filme com a Elba, não é um filme, na verdade, é um especial feito pela Globo, em 82, né, com José Dumont e com Elba Ramalho, né, foi um especial de Natal produzido pela Globo em 82, premiadíssimo, né, que é bem interessante de se ver, e João Cabral é maravilhoso, né, e tem lá uma sequência que é fabulosa, né, que é, eu não vou cantar aqui, óbvio, mas o que é que te cabe? Ele fala pro nordestino, o nordestino fala, né? O Chico fala, o que é que te cabe?
O que, que te cabe nesse latifundo? É a cova que queria ver dividida, né? O que que, a única coisa que o nordestino tem direito no Brasil? Né? Qual o único pedaço de terra que o nordestino tem direito? Né? Qual é a única coisa que cabe ao nordestino em meio ao latifúndio? É a cova. Né? Aí ele faz toda uma música em cima disso. Né? É bem interessante. E o Ariano Suassuna. Eu, particularmente, não gosto do Ariano Suassuna. Eu tenho um pouco de ranço, um pouco. Não gosto. Adoro o João Cabral, mas não gosto um pouco do Ariano Suassuna. Né? Enfim. Ok? Alguma dúvida até então, gente? Obviamente, a gente não vai ler o Alto da Barca do Inferno, né? Você só precisa saber que tem uma estrutura medieval e uma estrutura. O alto tem uma estrutura medieval. Qual é a inovação do Gil Vicente? É inserir nessa estrutura medieval elementos renascentistas. Que elementos renascentistas são esses? A crítica à sociedade. Do ponto de vista estrutural, ele ainda guarda elementos medievais. Que elementos são esses? É um teatro curto, popular, religioso, né? Que é encenado em forma de poemas. Né? E aí você faz a análise do Alto da Barca do Inferno. Você tem um tom religioso, mas ao mesmo tempo ele ousa e ele inova ao colocar, ao criticar figuras da Igreja Católica dentro desse contexto. Tá? Basicamente isso. Se você procurar na internet depois, você vai ter dezenas e dezenas de exercícios sobre o Alto da Barca do Inferno. Como eu disse, durante muito tempo ele caiu na FUVEST, na Unicamp. A FUVEST tinha uma obsessão pelo Alto da Barca do Inferno. Beleza? Alguma dúvida até aqui? Prof, isso repete como ele inovou, por favor. Repete o quê? Desculpa. Como ele inovou, como o Gil Vicente inovou. Ele inova na medida em que ele traz para um teatro que tem uma estrutura medieval a crítica, por exemplo, à igreja. Ele ousa a inovação dele está justamente em ousar criticar a Igreja Católica dentro de uma peça que tem uma premissa que é religiosa, que é moralizante. Né? Por exemplo, no Alto da Barca do Inferno, né, é uma peça de fundo católico. Né? Deus e Diabo são figuras católicas medievais. Tem um personagem no Alto da Barca do Inferno que surge no meio da peça, que é o judeu, que entra com uma cabra na mão. E olha que engraçado, o judeu vai pro barco do anjo, não é aceito, porque ele não é batizado. Vai para o barco do diabo, também não é aceito, e o judeu sai de cena. Ninguém sabe para onde o judeu vai. Né? Quer dizer, judeu, daquele, né, se você for pensar ali na estrutura da peça, quando o judeu morre, quando a pessoa morre, ou ela vai para o céu, ou ela vai para o inferno, dentro da dinâmica medieval ali, católica. Se você é uma pessoa boa, você vai para o céu. Se você é uma pessoa ruim, pecadora, você vai para o inferno. Tá, mas e o judeu? Então, ele ousou, ele chega com um judeu, ele está segurando, acho que uma cabra, né, numa referência lá ao sacrifício de Abraão, né? E aí o judeu é rejeitado pelo anjo e é rejeitado pelo
pelo diabo. E aí? Ele vai para onde? E na peça ele não tem solução, ele não vai para lugar nenhum, ele sai de cena. Ninguém sabe para onde foi o judeu. Né? Então, quando ele faz isso, ele está inovando. Do mesmo modo, pessoal, isso acontece quando você vai ler os Lusíadas. Porque quando o Vasco da Gama, no canto quinto, que é o canto quando o Vasco da Gama se depara com o gigante Adamastor, né, que representa o cabo das tormentas, e você tem o diálogo do Vasco da Gama com o gigante Adamastor, que é uma figura mitológica, o Vasco da Gama é totalmente católico. O que isso indica? Que os Lusíadas, que foi escrito em 1572, ainda tem elementos medievais. Até porque Portugal é um país extremamente católico, né? Apesar de você estar dentro de um contexto renascentista, né? A fé já não tem tanta força, não tem força nenhuma, aliás. Mas o Vasco da Gama, né? Ele ainda pede ajuda. Esse mesmo Vasco da Gama, que é protegido por Ares, por Marte, desculpa, e por Vênus, ele pede ajuda aos santos católicos. Então, quer dizer, no próprio Lusíadas, escrito em 1572, você tem marcas medievais. Quer dizer, o próprio Camões não conseguiu se libertar da influência da Idade Média. Né? Talvez ele vá se libertar somente nos sonetos. Né? Mas nos Lusíadas você tem ainda elementos medievais convivendo com elementos renascentistas. Se isso acontece nos Lusíadas de 1572, o que dirá do teatro vicentino, que é de 1502? Né? A questão medieval está muito forte. Então, assim, o grande legado do Gil Vicente, a grande sacada, o que faz dele ser importante é a inovação. E que inovação é essa? Dele trazer para uma estrutura medieval algo que é renascentista. Por exemplo, a crítica ao homem. Né? Essa espécie de racionalismo. Né? Isso é o elemento que eleva o texto do teatro vicentino. Senão ele seria mais um que escrevia um teatro popular, né? De fácil acesso e com tom moralizante. É isso que torna o Gil Vicente grandioso. Beleza? Aqui. Só um comentário. No Alto da Barca do Inferno também ele inova, porque quem conduz toda a trama é o diabo, né? Então, o anjo fica em segundo plano. O anjo, no Alto da Barca, quem é que falou? Foi o? O Breno. O Breno, no Alto da Barca, o personagem mais chato é o anjo. Se você lê, o anjo é chatíssimo, né? O personagem mais engraçado, mais complexo, que sabe de tudo, que debocha, que revela as mentiras, que revela os segredos, é o diabo. E aí, né, a gente tem que começar a pensar, né, desacralizar a figura do diabo. E isso é interessante. Por que a gente gosta do vilão, né, gosta do diabo? Porque qual é a representação que a gente tem do diabo? Que até nos dias de hoje, se bobear, né, é uma representação medieval. Né? O diabo com chifre, fedendo a enxofre. Né? No Alto da Barca ele até aparece desse jeito. Mas mais do que isso, o diabo, ele é uma figura, né? O satanismo, isso vai aparecer depois no Baudelaire, lá na Flores do Mal, no século XIX, os poetas satânicos, né? O Baudelaire, o Rimbaud, né? São dois poetas satanistas. Né? Satanista não que faz sacrifício para Satã, não é isso, mas é satânico no sentido de que esses poetas racionalizam
e começam a criticar o poder da Igreja Católica. Porque se você pensar de maneira racional, né, qual foi o grande pecado de Lúcifer? Foi criticar a autoridade divina. Né? Por que que tem que ser assim? Por que que eu tenho que te obedecer? Né? Se eu não obedeço, né, esse teocentrismo exagerado, eu vou para o inferno? Vai, né? Você é expulso do paraíso. Então, é, o olhar que a gente tem para com o diabo é um olhar injusto nesse sentido. Né? Mas o diabo é uma figura de contestação. Né? Ele representa essa contestação. É contestar algo, é não aceitar. Né? Então, assim, no alto da barca, o diabo fica interessante porque ele acaba roubando o protagonismo. Tudo bem, quem vai para o céu no final das contas é o pobre coitado sem nome, João, né, esqueci o nome do personagem agora, que não tem nada e que morre de tanto cagar. Né? É ele que vai para o céu. Beleza, mas quem tem o protagonismo na peça inteira é a figura do diabo. E aí você pensa, como é que ele ousou fazer isso? Né? Um alto onde o diabo aparece mais que o anjo. Se você pegar, por exemplo, o teatro do José de Anchieta, né? O São Lourenço, né? Quem aparece mais é São Lourenço. São Lourenço e São Sebastião, são dois chatos. Nada contra a Igreja Católica, gente, pelo amor de Deus. Mas são dois chatos. São Lourenço, São Lourenço, São Lourenço. E os índiozinhos, a Anhangá, sempre aparece como diabo, como vilão, como vilão. Mas quem é o protagonista, quem salva todo mundo é São Lourenço. Mas quem está escrevendo? José de Anchieta. José de Anchieta era jesuíta. Ele está querendo converter os índios. O Gil Vicente não era jesuíta. Então, assim, o diabo é uma figura bastante interessante, né? É, dentro da literatura e principalmente na obra do Gil Vicente. Ok? Até aqui? É, professor. Oi. É, lembra daquela questão da aula passada que estava falando sobre representatividade popular? Algo assim? Eu ainda não posso considerar esse período de transição como obras de representatividade popular ainda, certo? Ou não? Não posso. Porque, apesar de tudo, esse teatro é um teatro que tem a sua origem popular, Mambembe. Uhum. É isso que você perguntou ou não? É porque, tipo, no trovadorismo, a gente tinha chegado à conclusão que... Sim, que era provençal, que era dentro dos castelos medievais, elite. Uhum. O teatro do Gil Vicente, não, é na rua. Uhum. É na então, eu posso considerar uma tradição, mais ou menos. É uma tradição popular. Uma origem isso. Popular. Ah, beleza. Tradição popular, Mambembe, que a gente chama de Mambembe. Okay. Bem popular, assim. Por isso a linguagem é mais fácil. Por isso que se você pegar o texto do Gil Vicente, você pega aí meia dúzia de atores, leva para uma praça e monta. Uhum. Você não precisa daquela estrutura, sabe? Clássica do teatro. Sim. Né? Por isso que é tão comum no Nordeste, né? No Nordeste, o Ariano Suassuna faz tão bem isso, né? Porque é simples, né? Tem uma estrutura bem simples de se fazer. Ok. Obrigado, professor. Uhum. Aí, eu não vou fazer agora, mas eu vou corrigir na aula que vem. Eu quero que vocês façam os exercícios aí da página 231, tá? E 232, tá? Pra gente começar a falar um pouco do Camões. Beleza? Temos tempo ainda, né? Não, prof, já acabou a aula. Já acabou a aula? Já. Nossa, que rápido. Há 5 minutos atrás. Tá bom, então desculpa, gente. Então, assim, ó, pra próxima aula eu quero que vocês façam a tarefa de sala de aula, tá? Esses exercícios aí. E aí, na semana que vem, a gente já entra no classicismo. Tá? E aí eu vou mandar para o Rubão algumas questões autorais sobre Camões, tá? Que eu quero
que as que estão aqui são muito... São meio... Mas, prof, é pra gente fazer as questões de Camões agora? Não, não, não. Ainda não. O que eu quero que vocês façam somente essas questões sobre humanismo. E aí, na aula que vem, eu comento bem rapidinho. E aí, na aula que vem, eu já quero entrar no Camões. Tá? E aí, no Camões, a gente tem que ficar... Vai demorar um pouquinho mais, porque a gente tem que falar dos três temas camonianos. Sofrimento amoroso, desconcerto do mundo e mudanças constantes. Tá? Aqui, na apostila, eu tenho um exemplo de cada poema. Mas o ideal, o que, que é o ideal? É que você entre no site da Convest, da Unicamp, e lá tem os sonetos sugeridos pela Unicamp, os sonetos camonianos. São, acho que, 21 sonetos, tá? Que são os sonetos que vão cair na Unicamp. E aí, qual é o exercício que a gente, que você tem que fazer, na verdade? É identificar no soneto os temas camonianos. Esse soneto fala de sofrimento amoroso, esse soneto fala de desconcerto do mundo, ou esse soneto fala de mudanças constantes. E estabelecer uma relação com o projeto literário do classicismo, que é a retomada dos valores greco-latinos. Mas isso eu vou falar na próxima aula. Beleza? Sim, prof. Muito obrigada. Beleza, professor. Tá bom, gente. Qualquer dúvida, eu acho essa parte um pouquinho chatinha, né? Fica melhor quando a gente entrar nos livros de fato. Eu acho mais interessante. Mas vamos seguindo aí. Beleza? Beleza, professor. Obrigado. Qualquer dúvida, é só mandar mensagem lá no grupo que eu respondo. Tá bom? Tá bom, tchau, prof. Tchau, obrigado. Professor. Obrigado. Tchau, prof. Bom final de semana e boa Páscoa. Beijo. Boa. Tchau, tchau. Páscoa, né? Com essa carinha pequena. Nossa, ok. Páscoa beijo. Sem muitos ovos, no caso, triste. Né? Sem bacalhau, sem nada. Beijo. Tchau. Tchau, gente.